aí, bonitos, beleza? Eu sou a Tainá Alves, do Inglês Compartilhado. E a gente aqui do Inglês Compartilhado já vinha trabalhando nas redes sociais com as dicas no YouTube, no Instagram e também no Facebook e no nosso site, quando a Dizal Digital conheceu a gente e chegou com a proposta de parceria para criar uma livraria online. Eu achei incrível, né? Só que mais incrível foi me surpreender depois com todo o suporte, assistência e o catálogo, que é gigantesco. Só tem livro incrível no catálogo da Dizal. Essa loja online é super funcional. A gente não tem dores de cabeça porque as coisas funcionam muito bem. A Dizal é uma empresa que sabe trabalhar e tem dado suporte pra gente nisso. Fora que a loja é linda. Eu fiquei apaixonada na primeira vez que eu vi. E lá é o lugar onde eu posso recomendar livros incríveis que eu já costumava utilizar. Tô descobrindo livros novos. Então eu consigo deixar lá tudo aquilo que eu quero recomendar pro pessoal que segue a Inglês Compartilhado nas redes sociais. E além disso, o plano de parceria com a Dizal é justo, sabe? Às vezes a gente quer fechar parceria com empresas, mas a gente se sente um pouco prejudicado de certa forma. Aqui isso não aconteceu. E esse é um ponto super positivo, sem dúvidas. O atendimento online é demais. Quem me ajuda, quem me atende é a Tainá, e ela tá de parabéns, me achará. Ela sempre tira as minhas dúvidas e dá tudo certo. A gente tá aí com uns meses de parceria e é só o começo, mas já é sucesso. Então eu quero deixar nesse vídeo meu muito obrigada à Dizal Digital. Beijo!